tradicional churrasco gaúcho, tchê, tem nome certo aqui em Bauru e é porteira do Rio Grande. Aliás, toda a região já sabe, toda a região já conhece. Além da carne ter muito padrão de qualidade, também aqui um aparador fantástico com 20 tipos de pratos quentes e 30 tipos de pratos frios. Tudo feito, como você pode perceber pelas imagens, cuidadosamente, com muito carinho, claro, com aquele tempero que você merece, experimente, ó, nunca mais esquece. Porteira do Rio Grande, vamos falar da carne? Padrão de qualidade, sabe aquele churrasqueiro bom? Aqui tem uma maminha, tem também uma picanha, olha só que delícia a gordurinha, tem o tender, tem também aqui, olha, costela suína, tem o medalhão de frango, tem o peixe, tem o queijinho de dar água na boca e também aí a linguiça. Tudo com muito padrão de qualidade, olha só, R$ 23,90 o quilo. Então agora você já sabe o endereço certo, é 13 de maio 622, telefone 3204-5893 ou 3204-5894. Tradicional churrasco gaúcho, tchê, tem nome certo, porteiro do Rio Grande. Vem.